Olá pessoal, sejam bem-vindos aí ao canal Bora Conhecer. Estamos aqui hoje filmando essa paisagem aí, essa beleza natural. Estamos aqui na localização de Rio Largo e vamos mostrar essa beleza aí para vocês. O que a gente realmente precisa, né pessoal? Essas florestas, o mato, o animal, realmente para poder aproveitar a natureza, né? Vamos mostrar um pouquinho aí para vocês, para quem não conhece, tá bom? Então fica no vídeo aí e vai conferindo.